carreta do Tocantins chegando com 28 toneladas de doações aqui para o Glauco Saraiva. Estamos aguardando ansiosos, com muita gente para nos ajudar a descarregar essa baita doação, essa demonstração de solidariedade. Será que vai passar com o carro? Mãe, vai chegar? Vai chegar aqui depois da meia hora. Pois é, eu já fiz isso também. Será que sobe bom? Sobe, né? E tem fio ali pra entrar por dentro?